Salve, salve, turminha! Boníssima noite para todos os criptólogos, tecno, filósofos, e habitantes e visitantes do Casta Verso, para uma live polêmica <laughs> sobre Matic, cara. Até coloquei aqui né, aquele face Palme na thumb, chegou a hora de revisitar o case. Temos que conversar sobre Matic, sim. Eu já tinha combinado né, com a comunidade. Tanto com a comunidade fechada quanto com a comunidade aberta, que eu estava esperando o aggregation layer ser lançado, que o prazo foi agora em março, para depois que eles lançassem o aggregation layer, fazer uma revisão geral do case e tentar chegar a uma conclusão: se os fundamentos mudaram, se o projeto acabou, vai a zero, se vale a pena, se não vale a pena. Né? apesar da gente não ser um canal de investimentos nós somos um canal de análise fundamentalista então sobre os fundamentos sim sobre os fundamentos a gente pode conversar a gente pode emitir uma opinião e eu quero fazer com vocês uma revisão desses fundamentos considerando o plano maligno da Polygon de dominação do mundo quero explicar para vocês direitinho qual é esse plano criticar esse plano em que pontos que ele está dando certo que pontos tá dando de errado. E o que isso quer dizer para o futuro de MATIC? O que isso quer dizer para os fundamentos de MATIC? Muita gente já chegando junto no chat. A gente só tem aqui 50 minutinhos, no máximo uma hora. Não vai dar para pegar. Mas agradeço demais a participação de vocês. tá? Eu vou tentar passar rápido o conteúdo para puxar perguntinhas no final. Só um adendo para nosso queridíssimo Jerônimo, que pegou a nossa call de airdrop da Easy aberta. Né? É, a gente divulgou para a comunidade da nossa série Airdrops para quem não tem grana. Né? Esse airdrop realmente parece que vai dar bom, né parece que é um airdrop com uma distribuição interessante. Eu vou fazer uma live na quinta-feira sobre Easy. Porque Easy é um projeto interessante, sinceramente. Assim, Eu, eu não costumo falar muito de projetos novos, né? eu fico com receio, mas Easy é um projeto legal. E eu tô pensando em falar sobre ele na quinta-feira, tá? Falar um pouquinho sobre esse airdrop. Que não só você e quem viu a call aberta, mas na guilda, praticamente a guilda inteira. Todo mundo que fez lá, né? Pegou esse airdrop. E se ele sair na faixa dos 2 dólares, então você se deu bem, né, irmão? É, 2K Tokens, 2 dólares, <coughs> na graninha boa. Eu não tenho certeza, tá, cara, se, esse, se ele realmente vai ser a 2 dólares, se vai sair, o pessoal vai dampar e vai cair. Então, assim, mantenha as expectativas sob controle, mas o fato é que foi uma call aí né, de airdrop para quem não tem grana, que a gente conseguiu achar um jeito para pessoas que né, não têm tanta competitividade de travar 5 etéreo para farmar airdrop e poderem conseguir pegar alguma coisa. Espero que dê certo para todos nós, tá? Dito isso, vamos lá, vamos falar sobre nossa querida Matic Polygon. Eu montei aqui uma, uma aulinha para vocês, não é uma aulinha, né? mas uma sequência de slides para balizar nossas aulas. Eu tô... Esses slides acho estão ficando legais, né, pessoal? Eu tô com já é a terceira vez que eu faço eles. Tô pensando até em, em montar uma sessão lá na guilda e disponibilizar esses slides para os guilders, né? Se quiserem baixar os slides, poderem baixar isso aí. Vamos lá, hora de rever Matic. Cara, a gente vai falar no final um pouquinho, tá? Sobre é, Matic versus outros projetos, é importante. Mas não dá pra gente rever o case de Matic sem a gente entender qual que é o plano da Matic, tá? Porque, cara, tudo bem, preço de tela é uma coisa, mas fundamento é outra, né? No ciclo passado, uma coisa que eu me lembro bem, é que Ethereum, cara, passou meses é, tradeando na faixa dos 300 dólares, assim cara foram meses cara o mercado inteiro acontecendo uma porrada de coisa e Ethereum lá 300 dólar 300 dólar todo dia 300 dólar não caía não subia não acontecia nada só que quando chegou a hora do mercado precificar o fundamento de Ethereum e isso acontece por algum mecanismo místico do universo Ethereum saiu de 300 dólares para 4 mil dólares né numa pernada praticamente ininterrupta então quando você fala gente de projetos com fundamento a lógica de se estar exposto a esses projetos é uma lógica completamente diferente, cara. De você comprar projetos novos, como Etena, como Pendle, de você farmar Drop, de você entrar em pré-sale, de você farmar Memecoin, entendeu? De você pegar Ordinais no Bitcoin. Então, Mati que até hoje tem sido visto no mercado cripto praticamente como uma escolha conservadora, né? Aquele cara que não vai ter aquela volatilidade imensa, mas que você acredita que em algum momento é, o que eles estão fazendo vai ser precificado. Então vamos entender qual que é a visão geral da Matic e o que, que tem de valor ali dentro para a gente criticar e tentar sondar o futuro de Matic. tá? Então primeira coisa que a gente tem são várias pecinhas, tá pessoal? Essas várias pecinhas se encaixam num quebra-cabeça gigante. Então eu vou passar para vocês quais são as pecinhas e a gente monta a visão geral. Primeira coisa é a Polygon zk EVM, que é uma solução de segunda camada da Polygon. Não é a rede Polygon que a gente está acostumado, que a gente chama de Polygon POS ou Polygon POS, é uma outra Polygon, que é uma, é uma prova de conhecimento zero. Na verdade é um projeto que a Polygon comprou e fez um rebrand, né? Chamava-se Hermes. Hermes. Esse projeto que é uma blockchain de prova de conhecimento zero. Tá? Esse já está rodando, mas a gente vai criticar já já ele mais para frente. Outra coisa, Polygon Maiden, que é uma solução de prova de conhecimento zero. Mesmo esquema é um projeto que a Polygon comprou, já faz um ano e pouco, tá? É, a grande sacada da Maiden é que ela usa o paradigma Stark. Então, Polygon Maiden, em termos de projeto, seria um futuro concorrente da Starknet, tá? Não está rodando ainda. A gente tem a migração da Polygon PoS, que é essa aqui, gente, ó. A Polygon PoS é a rede Polygon que a gente usa hoje, tá? Eles têm o plano de pegar toda a Polygon como ela é hoje e migrar essa tecnologia da Polygon de um Proof of Stake básico para um zkEVM Validium, que é um tipo de roll up de conhecimento zero mais barato, né? Mais rápido, mais econômico. Então, a gente tem duas blockchains de prova de conhecimento zero novas, uma delas rodando, uma no forno, e a gente tem a migração da Polygon inteira, como ela é hoje, para uma Polygon de prova de conhecimento zero no futuro. Então, pelo menos três blockchains públicas que a Polygon quer colocar para frente. A gente tem o Polygon CDK, que é o kit de programação de blockchains da Polygon, que é uma maneira de novos projetos que querem ter uma blockchain. Ao invés desses projetos criarem suas próprias blockchains do zero, esses projetos pegam o kit da Polygon e pegando o kit da Polygon, eles fazem uma blockchain mais rápido reaproveitando a tecnologia da Polygon, tá? É, isso é um negócio muito interessante. A Polygon não é exclusiva. A gente tem outros kits de programação que são fortes no mercado. A gente tem, por exemplo, o kit de programação da Cosmos, que é muito bem recebido pelos programadores. A gente tem o Substrate, que é o kit de programação da Polkadot, também é muito bem recebido. A gente tem o kit de programação da Optimism, o OP Stack, também é muito bem conceituado. E a gente tem o kit de programação da Polygon. Seriam os grandes kits de programação para você acelerar a construção de novas blockchains. Tá? Eu vou criticar cada uma dessas pecinhas, tá, pessoal. Estou só colocando cada uma no lugar primeiro. A gente tem também, pessoal, as supernets, tá? As supernets são uma coisa curiosa. As supernets são como blockchains privadas que funcionam por cima da Polygon. Então, do mesmo jeito que a gente tem as parachains na Polkadot, ou você tem as subnets na Avalanche, você tem as supernets na Polygon. É como se fosse um clone da Polygon que funciona de forma privada para um projeto específico e fica por cima da Polygon. E esse Supernet, né, esse clone da Polygon, pode ser tanto na tecnologia antiga do Polygon POS, como pode ser na tecnologia nova do Tá? Aí a, a Nubank é um exemplo, o Immutable é outro exemplo, a Ripio também é outro exemplo. Tá? A gente tem o Token Pol, que foi anunciado no final do ano passado como parte da Polygon 2.0. Que é um token que vai ser a migração do token Matic. Né? Já pode migrar, inclusive, só que eu acho que não vale a pena porque o token Paul não serve para nada. Né? O objetivo do token Paul é, o, é ele ser a base de um gigantesco programa de staking. Okay? Nesse gigantesco programa de staking, todos os stakers do token Paul apoiam um sistema de validação compartilhada que valida Polygon PoS, valida Polygon zkVM, vai validar Polygon Maiden, valida as supernets da Polygon. E aí, como você está fazendo uma única camada de staking para validar várias redes, as recompensas e taxas de todas essas redes voltam para esses stakers, voltam para esses validadores. Então isso faz com que o token POL no futuro seja um token mais interessante que o token MATIC porque o token Paul vai capturar mais recompensa e vai permitir a validação de um ecossistema muito maior. Isso aqui que eles estão propondo, pessoal, não deixa de ser um tipo de re-staking, né? É um sistema de re-staking onde o mesmo staking pode ser utilizado para validar várias redes e capturar várias recompensas. Não dá para dizer que Polygon é um concorrente de Layer, porque o staking da Eigenlayer é para oferecer serviços para o mundo cripto inteiro, e o staking da Polygon é só para serviços do próprio ecossistema da Polygon. Mas a lógica é essa, né? Dar mais valor para o token que está preso em staking aumenta a demanda, torna o token mais escasso, gera mais recompensa. né? o que é positivo para o token, é positivo para a economia do ecossistema. Isso não funciona hoje, tá? O token Paul já existe, esse sistema de staking, por sua vez, não existe. Vou até explicar por quê, tá? Eu, tenho uma, eu não, tenho uma, não tenho uma resposta oficial, mas eu tenho algumas ideias do porquê. E muito embora eles não tenham desenhado um roadmap, eu acho que eu já consegui entender qual que é o roadmap de verdade deles, Está Tá meio escondido, mas as peças se encaixam. Outra coisa que foi o que eu estava esperando ficar pronto para poder fazer essa live, ficou pronto mês passado, foi lançado meio que discretamente, mas foi lançado que é o Aggregation Layer, que é uma tecnologia da Polygon como se fosse uma espécie de uma super ponte. Mas é uma super ponte que tenta resolver os problemas das pontes que a gente conhece. Pontes como Wormhole, Orbiter, altu RinoFi, Debrid, Seller, tá? outras pontes como essas. Essa super ponte da Polygon, chamada Aggregation Layer, ela quer fazer uma solução mais confiável e mais barata para que qualquer blockchain que esteja dentro do sistema da Aggregation Layer possa trocar grana entre si de forma muito fácil. E o que, que é interessante? É que eles colocam aqui não só as blockchains do ecossistema, tipo blockchains de CDK ou SuperNet entram, IKVM, Polygon EVM, Polygon POS, Polygon Maiden entra, mas também podem entrar blockchains que não são do ecossistema da Polygon, outras segundas camadas, outras primeiras camadas. Tá? Isso aqui seria como uma camada econômica do ecossistema Polygon, onde eles ajudam o mercado cripto a, a trocar valor. A aggregation layer aqui, cara, ela acaba concorrendo de cara né, e contra soluções de layer zero, como layer zero Labs, Zeta Chain, né, a própria Circle, né, o Cross Chain Transfer Protocol da Circle, que é fazer ponte de USDC para cima e para baixo. Então aqui já é a Polygon parando de concorrer apenas no setor de segundas camadas ou de blockchains, de, pro, de, de contrato inteligente, para também querer concorrer no mercado de interoperabilidade, né? no mercado de soluções de interoperação. Vamos lá? Outra, outra coisa que a Polygon traz para a mesa é o Type One Prover, que é uma tecnologia para que... Blockchains que já existem hoje, tipo segundas camadas que já existem hoje, mas que não são prova de conhecimento zero, ou que não estejam funcionando tão bem, elas possam com muita facilidade usar a tecnologia da Polygon e elas migram e passam a ser provas de conhecimento zero. Então o Type One Prover é quase como se fosse um convite da Polygon para outros concorrentes do mercado. Né? aqui ele coloca até a manta aqui, né? outros carinhas e exemplos, mas não quer dizer que seja isso de fato, mas é como se a Polygon falasse, olha, sei lá, optimisme você cansou de ser um roll-up otimista? Você quer ser um roll-up de prova de conhecimento zero? Usa a minha tecnologia que ela tá toda pronta, você pode migrar, a, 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 sua, a sua blockchain para o meu mundo e eu faço tudo de graça para você e transformo você numa blockchain de prova de conhecimento zero. E isso já vem embutido dentro da aggregation layer, né? Então isso já vem com toda a parte de interoperabilidade junto. É como se eles realmente estivessem preparando o terreno para querer absorver os concorrentes dentro da tecnologia deles e dentro da infraestrutura deles. Se vai colar ou não é outra história. Tô só dizendo aqui qual que é a visão, tá? E aqui a gente monta a visão geral da Polygon, tá? Deixa eu até sair um pouquinho da frente aqui para vocês poderem ver a visão completa. A gente tem uma camada de geração de provas de conhecimento zero, que é uma camada matemática. Que tem aqui o Type One Prover, que vai dar conta disso. A gente tem uma camada de execução, que são blockchains de contratos inteligentes. Aqui entra Polygon POS, IKEVM, Maiden, Supernets, blockchains que são feitas lá com o kit de programação da Polygon. A gente tem embaixo uma camada de interoperabilidade que entra a solução do Aggregation Layer para oferecer serviços né, de camada zero para essas blockchains que estão aqui em cima. E por baixo disso tudo, uma economia balizada no token pol, onde o staking de pol fornece a segurança e o consenso para que toda essa pilha tecnológica funcione. Tá? Então quando você olha as pecinhas que a Polygon está colocando no tabuleiro e você olha a visão geral eles realmente estão montando uma visão geral, tá? Então é isso. Agora vamos criticar o estado atual das coisas, né? É esse, esse esse grande plano, né? Em que ponto, em que pé que essas coisas estão hoje? Vamos lá. Primeira coisa, e zkevm que é o rollup da Polygon funciona é, bom depende da sua perspectiva ele executa mas se você tentar fazer um swap na Polygon zk EVM como eu tentei fazer o guess para um swap está na faixa de 11 dólares cara o que não faz o menor sentido mas não faz o menor sentido porque essa blockchain Polygon zk EVM ela não tem volume ela não tem atividade e ela é uma concorrente direta de caras como Optimism, Arbitrum, é, ZK Sync, Starkware, Metis, Manta, Mental, que tem taxas que são muito mais acessíveis, muito mais acessíveis, mesmo antes da atualização do da do IP 4844, tá? Então a minha visão, sinceramente, quando eu olho para Polygon e EVM, é que ela foi lançada às pressas só para funcionar, mas que tem alguma coisa errada com essa blockchain. Tipo, tem alguma coisa errada nesse roll up. Inclusive hoje eu fui tentar fazer umas pontes e eu vi que essa blockchain estava fora do ar. Eu não sei se chegou a voltar. Mas assim, cara, como projeto de segunda camada, o que a gente pode falar sobre a Polygon ZK EVM é que ele é alguma coisa em termos de patético, tá? Dito isso, eles vão atualizar para a eip 4844 OK? em maio, mês que vem, de acordo com o último post no blog deles, e a expectativa é de reduzir as taxas em duas a cinco vezes. Agora, reduzir as taxas em duas a cinco vezes, infelizmente, não é o suficiente, tá? Para você tornar a Polygon ZQVM barata, você tem que reduzir pelo menos em 20 vezes as taxas. Então, eu sinceramente eu tentei pesquisar na internet por que, que essa blockchain é tão cara e eu não consegui achar nenhuma explicativa decente do porquê que esse roll-up funciona de forma tão cara e a única explicação para mim que me resta é que realmente esse roll-up está mal feito ou que tem alguma coisa muito errada com ele e a gente só não fala sobre isso. Tá? A Polygon Maiden pode ser uma alternativa? Pode, mas a Polygon Maiden ainda está no forno e não temos previsão do lançamento dela. Só está aqui, coming soon, em breve, aguarde também não é legal bom seguindo a gente tem passa cara e acho que travou meu powerpoint aqui travou meu powerpoint deixa eu, deixa eu recompartilhar ele aqui pensado powerpoint travar né nunca vi isso é em homenagem a acho que eu fui falar fui falar muito mal da rede aí travou mas eu vou falar bem também, tá, pessoal? É que eu estou levantando um ponto de cada vez. Tem pontos que eu acho que está legal, entendeu? Quando eu achar que está legal, eu vou ser bem sincero e eu vou falar que está legal na minha visão. Deixa eu, deixa eu matar aqui o PowerPoint na, nos produtos de tarefas e abrir ele de novo. Isso aqui é uma análise, pessoal, fria, tá? Eu não tenho é, nenhuma pretensão de chilar nada entendeu, dizer que alguma coisa é boa é ruim, só porque eu prefiro né? isso aqui é uma análise realmente uma análise técnica entendeu, tem coisas que eu vou achar boas, tem coisas que eu vou achar ruins e a gente vai batendo uma por uma depois vocês tomam a sua própria decisão do que fazer com essa informação né? pronto, consegui abrir de novo <coughs> deixa eu voltar no slide que a gente estava falando do Polygon Maiden PowerPoint da Solana, né? O cara puxou aqui no... no chat. Vamos lá. Terceiro ponto, então: migração da Polygon POS. Essa, então, cara, a gente não sabe. A única maneira da gente ter informações sobre a migração da Polygon POS para Polygon zkEvm Validium é se você consultar algum tipo de oráculo e pedir para ele jogar um Búzios, um tarô, ou olhar no fundo da bola do cristal para a gente ter alguma noção Tá? Sobre a migração do Polygon POS para o Polygon zkEVM Validium. Lembrando que isso foi anunciado quando? No final do ano passado. Setembro ou outubro do ano passado. E a gente está, pô, daqui a pouco vai fazer pelo menos seis meses, né? daqui a pouco faz um ano. E a gente não tem nem roadmap, não tem nem previsão de data, não tem previsão de nada. Também me desanima bastante. Agora, não é para dizer que os caras não estão fazendo nada. Porque a gente teve, mês passado. Que também foi de forma muito discreta, mas mês passado teve uma atualização na rede Polygon POS. Não foi migrá-la para a ZQVM Validium, mas teve algumas atualizações importantes tá? que eles chamaram do upgrade Napoli, que aconteceu mês passado na Polygon POS. Um deles é facilitar a criação de Account Abstraction, que é uma coisa muito importante para o futuro, essas blockchains suportarem carteiras mais inteligentes. Eles estão melhorando a questão de execução paralela, que é uma coisa para manter a Polygon razoavelmente barata e escalável, porque isso ela é. Né? A Polygon, ela é a Polygon POS, tá? Ela é um excelente meio termo entre preço, benefício, estabilidade. Ela costuma funcionar bem, costuma cobrar barato e, e ela tanca muita atividade. E eles também têm alguma novidade de new Ethereum codes assim, isso aqui é besteira, é simplesmente assim coisas que aconteceram na Ethereum, novidades da Ethereum e eles replicaram na Polygon para ela permanecer compatível, tá? Mas é só para dizer para vocês que assim coisas estão acontecendo, só não são na grande ordem do roadmap do Polygon 2.0. Quarta parte Polygon Cdk e aqui a gente tem que realmente reconhecer uma parte boa: o kit de programação da Polygon está sendo adotado. Tá? Ele está sendo usado pelo mercado. Então, tem muitos players que estão usando. A OKX ela usa para fazer a rede X dela, né? a X-Layer usa o kit. A Astar, com a sua versão nova, tá usando. A manta tá migrando para Polygon Cdk para fazer prova de conhecimento zero. Eu no usa, tá? E vários outros projetos. A Nier também usa para fazer parte ali. Eu acredito da parte de compatibilidade da Aurora VM. Eu não consegui estudar a fundo ainda, mas também usa. A Immutable, né? Tá abrindo uma, uma, uma gaming chain, né, Uma blockchain de jogos que é baseada no Polygon Cdk. Então isso aqui tá sendo utilizado e a galera tá gostando muito desse kit de programação. Esse kit de programação também vai suportar a ip 4844 tá? Só que é mais para o final do ano. Então todos os projetos que usam esse kit da Polygon CDK, eles vão ter essa melhoria. A Picnic também usa Polygon, tá? É, e usa para muitas coisas. Depois a gente pode falar um pouquinho também sobre a Picnic nesse caso, porque é um, é um case brasileiro, né? parceiro aqui do canal e que usa Polygon, até alguém comentou mais em cima sobre o uso deles. Eu não sei se eles usam o Polygon CDK. Tá? em si, mas eu sei que eles têm uma integração muito forte com a Polygon e isso é, é, ajuda bastante na operação deles, tá? Bom, na parte das supernets, pessoal. E aqui tem uma coisa interessante, tá? O fato de um projeto usar o kit de programação da Polygon, isso quer dizer que eles podem ser supernets, mas não é obrigado. Então, tipo, eu quero ser uma supernet da Polygon e fazer parte do ecossistema deles. Se eu usar o kit de programação, é assim, cara. Mas eu não sou obrigado. Eu posso usar o kit de programação da Polygon e fazer uma blockchain que não tem nada a ver com Polygon, que não dá um real para Polygon. Posso. Mas a Polygon ela tenta criar incentivos econômicos para que projetos que escolham usar o kit de programação Vejam vantagem em se tornar uma supernet, em usar uma aggregation layer. Sabe aquele modelo assim, freemium? Você dá uma parada de graça na expectativa de que o cara queira mais e aí ele paga pelo a mais? O Polygon CDK é mais ou menos isso. Ah, quer usar o Polygon CDK para fazer teu rolê? Cara, pega e usa, não tem nada a ver, não tem que pagar nada, pega aí e manda ver. Agora, a gente tem uma aggregation layer, pô, quer usar? A gente tem uma Supernet, quer se tornar uma, a gente tem um provador de conhecimento zero, que quer usar também. Aí a ideia é que os caras que estão no CDK eles se sintam mais à vontade para adotar os serviços da Polygon e, com isso, gerar receita para a Polygon. Mas nem todos os caras que usam o kit de programação da Polygon são hoje Supernets, mas a gente tem muitas Supernets. Né? A Immutable e a Nubank, por exemplo, são Supernets da Polygon. A Decentraland é uma, é uma Supernet da Polygon no modelo pós. E outros caras estão sempre chegando aí. E isso também está funcionando bem. Né? Existem Supernets prosperando. Token Paul, cara, aqui é uma coisa problemática. A ideia do Token Paul é incrível. Ele vai ser um componente fundamental da Polygon. Só que o Token Paul foi lançado como contrato em outubro do ano passado. E a última atualização que nós temos sobre ele foi uma entrevista do Sandip, que é o CEO da Polygon, em janeiro desse ano, basicamente falando tudo o que já foi falado antes e chilando o Tolkien Paul. Assim, Tolkien Paul é incrível, é maravilhoso, uau, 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 mas não falou nada de novo, cara. Então, assim, eu sinceramente acho que o Tolkien Paul, a gente só vai ouvir ele e, e, e assim, começar a funcionar depois de algumas outras etapas que ainda tem que acontecer. Porque lembra pessoal que na visão geral ele é a base de tudo. Então enquanto essa parte toda aqui de cima não tiver bem costurada, não faz sentido você montar o sistema de segurança compartilhado que vai extrair valor disso tudo. Eu creio que vai ser a última etapa, tá? O staking do token Paul. Vamos continuar. Vamos falar agora de aggregation layer, tá? Aggregation layer foi lançada. É, a Astar zKvm que usa o kit de programação da Polygon, que é uma supernet, ela já está plugada na Aggregation Layer e ela vai poder, eu não sei se já está em termos de interface gráfica, o usuário clicar e tal, mas você vai poder usar pontes para tirar e colocar dinheiro da Astar com outras blockchains do ecossistema Aggregation Layer. Isso já vai estar tá acontecendo, tá? Então, assim, é legal porque já mostra um player grande que meio que comprou o pacote completo da Polygon, né? A Asta eu acho que é o exemplo de vitrine de como a Polygon vai capturar valor do mercado. É uma blockchain que já existia. Estava sofrendo com dificuldades, escolheu adotar o kit de programação da Polygon, depois escolheu se plugar na Aggregation Layer, usa o provador de conhecimento zero e agora vai usar a Aggregation Layer. Então, cara, ela é o exemplo. Se a Astar mostrar que ela se deu bem com essa escolha, ou seja, basicamente você vira um filhote da Polygon. E faz o teu rolê com a Polygon resolvendo suas complicações. Pode ser que outras blockchains surjam nesse mesmo modelo ou que escolham migrar para esse modelo caso elas estejam enfrentando dificuldades. Tá? Além disso, a gente teve um tweet bem recente da Polygon anunciando que a plataforma Swell, que eu sei que muita gente está farmando, né, ela vai se plugar na Aggregation Layer para facilitar os processos de restaking dela em parceria com Outlayer, iGainDA e Chainlink, né? um, tipo, um costuradão de tecnologias. Isso aqui mostra muito é, a nova mentalidade da Ethereum, tá? que é o seguinte, cada um oferece serviços e as pessoas costuram esses serviços como elas bem querem. Então a SUEL está funcionando recorrendo a serviços, direta ou indiretamente, da, do kit de programação da Polygon, com a camada de agregação de liquidez da Polygon, os serviços de data availability da Eigenlayer, oráculos da Chainlink e, acredito que, execução da Outlayer. Então mostra, cara, que pelo menos para um projeto grande, e que é um projeto que está movimentando muito dinheiro, faz sentido recorrer à tecnologia da Polygon para alavancar parte da sua operação. Esse é um tweet bem recente que saiu aqui. E... Todo o foco agora da Polygon parece ser aggregation layer. Cara, se você for pegar o Twitter do Sandeep, né, que é o CEO, o cara coloca Sandeep aggregation layer, sacou? O tweet fixado dele é o lema do aggregation layer, né, que é a evolução das blockchains. Então parece que todo o foco da Polygon agora é colocar a aggregation layer para frente, tá? Provavelmente vai ser chamar Novos parceiros para se beneficiar da aggregation layer. E como ela acabou de rodar, fica difícil a gente avaliar o quão longe eles podem chegar. Né? A entrada da Asta é muito bem-vinda, a entrada da SUEL é muito bem-vinda, plugar ali a Polygon POS, a Polygon ZQEVM, a Polygon Maiden também é muito legal. Então, o que eu acredito é que enquanto isso não estiver bem estabelecido, não vai ter staking de pool, não vai ter nenhuma grande melhoria na Polygon ZKVM para baratear as taxas, não vai ter a migração da Polygon POS para um Polygon ZKVM Validium, não vai ter o lançamento do Polygon Maiden. Eu creio que eles estão agora, é, redu eles reduziram o time, né? Mandaram mó galera embora, devem ter pego o core do time e falaram: galera, a missão agora é colocar a aggregation layer para funcionar, tá? Eu vou falar um pouquinho mais sobre isso nas considerações finais do estudo. A questão do provador tipo 1: eu não consegui achar informações de alguém que esteja usando o provador da Polygon. Então eu tive que deixar em aberto. Eu sei que está funcionando, já foi lançado, está disponível, mas eu não consegui identificar um exemplo de algum projeto usando essa tecnologia ainda, tá? Bom, vamos falar então agora da dinâmica competitiva da Polygon e entender um pouco como é que a gente tem que encarar o cases daqui para frente. Isso aqui, pessoal, deixa eu sair da frente de novo também. É um levantamento do estado atual de grana e de atividade da rede Polygon pós, tá? Polygon como segunda camada, comparado a outras. Então, isso foi tirado hoje, tá? Em valor travado, a Polygon é hoje a oitava, oitava blockchain EVM, né? Blockchain que é compatível com Ethereum, com maior valor travado. Ela fica atrás de caras como Arbitrum, caras como Blast, Base, fica atrás da Avalanche, que ainda é uma layer 1 concorrente, e está empatada com o com Optimism, praticamente falando, né? Blast, vocês têm que colocar um pé atrás, porque o valor travado na Blast é artificial ele vem do airdrop deles, não é um valor real de atividade econômica, mas em termos de Arbitrum e Base, sim. Tá? Arbitrum e Base hoje tem mais valor travado do que Polygon. E você tem que lembrar que Polygon já foi, em algum momento, a grande sacada da Ethereum e o líder em conteste, tá? acima de qualquer outra segunda camada, e isso mudou. Tá? Mas... <coughs> em termos de endereços ativos... Polygon ainda é a rede com maior número de endereços ativos dentro do ecossistema Ethereum. Né? Fica abaixo de Tron e Binance Smart Chain, que é outra história, não vamos analisar a dinâmica deles agora. Mas Polygon tem muito mais endereço ativo do que Base, do que Arbitrum, Optimism, Scroll, Avalanche, qualquer outra coisa. Tá? Isso faz sentido, dado que durante muito tempo, Polygon foi a única alternativa barata a Ethereum. Então eles têm muito mais tempo de estrada natural que tenha mais atividade, né? O ecossistema da Polygon é muito mais bem estabelecido. Tem mais aplicativos, tem mais DEXs, tem mais plataformas de empréstimo do que BASE, do que Arbitrum, do que Optimism. E em termos de volume diário, a Polygon está no meio do caminho, gerando ali mais ou menos 100 milhões de volume, comparável a Avalanche, Optimism e ZK-5, mas abaixo de caras que estão hypados na febre do airdrop e em novos protocolos, caras como Arbitrum e BASE. Então, o que a gente mostra aqui é que Polygon não é mais um líder em contest né, no setor de escalabilidade, no setor de segundas camadas. Em termos de interoperabilidade, tá? Polygon, com essa ideia de aggregation layer, de é, supernets, kit de programação, ela começa a virar um concorrente de outros atores. Ela vai concorrer com o Zeta Chain, vai concorrer com o Circle, vai concorrer com o Layer Zero. O que, que é legal aqui? Todos esses caras também estão na infância, tá? Todos eles estão começando. Então, na guerra da interoperabilidade, não dá para dizer que a Polygon tá atrasada. Ela ainda tá em tempo de entrar no páreo. Só que eu acho que desses quatro caras, o concorrente mais forte não é a Polygon, é a Circle, tá? que vai estar tá fazendo um super sistema de pontes para unificar toda a liquidez de USDC em todas as segundas camadas. Então, nesse setor, eu acho difícil a Polygon brigar com a Circle. A ideia da Polygon é que o token Pol exista em várias redes ao mesmo tempo, e ele seja a forma da liquidez trafegar. Só que o token Pol é um token volátil. Tá? E a Circle quer fazer isso, uma, um super colchão de liquidez usando o SDC, que é uma stablecoin. Então, assim, por mais que eu gostaria de ver né, a Polygon brigando bem no camado de. Na, na solução de interoperabilidade, no mercado de interoperabilidade, vai ser muito difícil brigar com a Circle. Mas eu acho que a Polygon leva melhor em cima da Zeta, sinceramente e talvez brigue de igual para igual com a Layer 0, caso a Aggregation Layer comece a funcionar. Então ela é um player que está nos top players de interoperabilidade, mas eu acho que todos esses caras vão sofrer muito para conseguir fazer um serviço tão bom quanto o que a Circle está montando. No setor de pontes, tá? Porque acaba que a Aggregation Layer também consegue cumprir o papel de uma ponte. Então a gente fala da Polygon brigar com caras como o Orbiter, o Wormhole, ou Axela. E aqui qual que é o problema? Caras como Orbiter, Wormhole, Debris, Axella, são caras que eles entram nas blockchains e eles fazem a ponte entre as blockchains. Então, a Orbiter escolhe as blockchains que ela quer costurar. A Wormhole escolhe as blockchains que ela quer costurar. Debride e escolhem as pontes e as blockchains que eles querem costurar. No caso da Polygon, a Polygon depende Depende de que os caras queiram adentrar ao aggregation layer. Então, enquanto uma Orbiter pode, sei lá, surgiu a Blast, a Orbiter fala, legal, vou fazer ponte para Blast também, vou, vou resolver o problema das pessoas. A Orbiter vai lá e faz. A Polygon, como ela foi desenhada agora, ela teria que esperar a Blast manifestar interesse. E a Blast querer fazer parte do Aggregation Layer, então muito embora o Aggregation Layer da Polygon seja uma solução melhor, é uma solução reativa e as pontes são proativas. Então isso vai tornar para mim difícil, tá, a Polygon substituir essas pontes tão cedo, tá? A não ser que, claro, que ela comece a oferecer incentivos econômicos para essas blockchains, devolver taxa, fazer um revenue share, emitir tokens, sei lá o que seja. Bom, vamos então fazer um fechamento do estudo e considerações e aí tem um tempinho para puxar perguntas do chat, tá? Primeira consideração, cara. Na minha avaliação, aqui é avaliação casta, tá, pessoal? É minha avaliação pessoal como analista. Não é uma recomendação, porque, como eu falo, esse não é um canal de investimento. Eu não tenho como dizer que é, as minhas decisões vão dar ou vão perder dinheiro, mas é a minha visão como analista da situação atual da Polygon. <laughs> então, como eu avalio? Na minha visão, a visão geral da MATIC, ela é consistente. A tecnologia para essa visão, visão geral, ela existe, é factível e está bem encaminhada. O kit de programação da Polygon, ele está se consolidando, ele é muito importante, mas a gente tem que convencer os usuários do kit de programação da Polygon a aderirem na Aggregation Layer. Então, qual é a moral da história? Muito bom que o kit de programação da Polygon esteja dando certo, mas só ter o kit de programação famoso não adianta. As pessoas têm que sair do modelo grátis e ir para o modelo pago. Elas têm que querer dar esse passo a mais e aproveitar que elas usam o kit para se plugarem na aggregation layer. E isso a gente não tem como saber agora a gente vai ter que esperar mais uns meses, cara, para saber é uma coisa que vai ficar mais clara talvez daqui a uns quatro ou seis meses e agora está difícil de avaliar. Em termos de Polygon Pois, vamos falar agora da Polygon como segunda camada. Ela é um projeto competitivo, mas não é mais um líder isolado. Ou seja, Arbitrum, Base, né, Linea, Pô, sei lá, a Mentor, esses caras estão começando a morder o mercado da Polygon Pós. E, cara, só fazer a atualização pequena não adianta. As segundas camadas e EVM, que é uma piada, e a Maiden, que tá no forno até lá, sabe-se quando. A migração da Polygon Pós para as IkeavM Validium, tudo isso parece estar tá fora da prioridade. Então, no setor de escalabilidade, que é concorrer com as segundas camadas. Polygon está perdendo espaço, Polygon está perdendo competitividade. Ela não parece mais estar colocando força nesse setor. E o que isso pode indicar? Isso pode indicar um pivoteamento de negócio, cara. Eu sinceramente desconfio que a Polygon vai pivotear o seu modelo de negócio para não fazer questão de brigar com a Base e com a Arbitrum e começar a brigar no setor de interoperabilidade. Essa, esse combo que, ele tão, que eles estão montando com o kit de programação CDK, Aggregation Layer, Provador e um super staking do token Paul, isso faz muito sentido. Tá? E isso torna a Polygon um competidor muito agressivo no mercado de interoperabilidade. Só que com o time reduzido, não tem como fazer isso e continuar tancando a briga com a árbitro e com a Base ao mesmo tempo. Então eu acho que o que a gente está vendo de forma dis, dis, sim, disfarçada ou escondida, é realmente um pivoteamento da Polygon como projeto. E é óbvio que isso é uma coisa tão discreta e tão escondida que não tem como isso aparecer no preço de tela do token. Porque o mercado não entendeu. Essa não é uma leitura que está... É disseminada no mercado. O próprio mercado de interoperabilidade ele é muito novo e ele é muito nebuloso. Nós não estamos ainda como mercado precificando projetos de interoperabilidade, mas em algum momento isso pode encaixar, tá? Então o que, que eu vejo para o futuro do token do token Paul? O pessoal fala muito, ah, a Matic morreu e tal, ah. É, tem que zerar a Matic da carteira. Cara, se você vai zerar a Matic da carteira ou não, eu não tenho nada a ver com isso. Mas o que eu posso dizer é o seguinte: na minha visão, eu não não, não ficaria de fora de Matic, eu não estou de fora de Matic, mas eu, mas eu estou reavaliando o peso que Matic tem no meu portfólio. Ok? Porque o futuro da Matic, ao mesmo tempo que quando ele começa a abraçar o mercado de interoperabilidade, o futuro fica maior. O risco também aumenta, porque pivotear o seu modelo de negócio é muito arriscado, cara. Isso pode ser tipo: ou vai dar muito certo, ou eles vão não conseguir fazer esse pivoteamento e vão ficar no meio do caminho. Nem faz interoperabilidade direito, nem faz blockchain de segunda camada direito. E aí ferrou, porque eles vão perder o timing, eles vão ficar para trás. Você tem projeto que é só interoperabilidade, aí os caras só estão focados em interoperabilidade. Você tem projeto que é só escalabilidade, os caras estão focados só em escalabilidade. Polygon está fazendo as duas coisas ao mesmo tempo, com prioridade para interoperabilidade. Isso é complicado. Ainda mais se eles reduziram o time e se eles estão precisando focar. Então o que eu diria? A simetria de Matic mudou. Eu conheço muitas pessoas que falam: pô, casta, minha carteira, a maior parte é Matic, eu tô all-in Matic, é. Ou muitas pessoas que falam, e era uma visão até 2022, 23 até, de que um portfólio conservador para o nosso ciclo de agora seria o quê? Bitcoin, Ethereum, Link, Matic, né? Tipo. Esse combo é um combo que foi muito replicado, né, nos canais de comunicação de cripto, nos grupos de cripto, como um portfólio conservador. Você pega o Bitcoin, que é o rei do da cripto, você pega Ethereum, que é a maior plataforma de contrato inteligente, você pega LINK, que é o maior oráculo, e você pega MATIC, que era a principal solução de escalabilidade. Essa visão de que esses quatro caras são os quatro pilares de um portfólio seguro e conservador, isso eu acho que morreu. Tá? Eu não vejo mais Matic como um grande pilar. De você pegar 25%, 50% de um portfólio e acreditar que Matic é um pilar conservador para esse portfólio. A assimetria de Matic muda junto com seus fundamentos. Mas o que eles estão planejando, para mim, é tão interessante e eles estão atacando um mercado que é um mercado tão incerto, que é um mercado de interoperabilidade, que caso eles acertem a mão ali, o futuro de Matic pode ser muito próspero. Então, a minha consideração final, e aqui já acabou o estudo, é que não se trata de dizer que Matic morreu, mas se trata de dizer que os motivos pelos quais você fica exposto em Matic, esses motivos mudaram. E acho que aí cada um é, tem assim, né, o, a oportunidade de reavaliar. Por que, que Matic está na minha carteira e por que, que Matic tem o peso que tem na minha carteira, e aí cada um vai decidir se tira por completo, se aumenta, se diminui, se faz o que faz, entendeu? Lembrando aquilo que eu falei, cara. A gente já teve no ciclo passado o Ethereum durante meses a 300 dólares, quando o mercado se tocou do que estava acontecendo, né? Com aquele efeito delay. Acabou a insanidade. Vamos pensar de maneira concreta: Ethereum foi de 300 dólares para 4 mil dólares em pouquíssimo tempo. Então, o Matic, cara, tá mais ou menos em uma situação parecida. Eles estão muito incubados, né? Eles são um token, cara, antigo. Se você pega do valor mínimo de Matic e do valor de ICO, de pré-sale, o que ele saiu até agora, Matic já entregou resultado pra caceta, cara. Muita gente já fez muito dinheiro com o Matic. Então não dá para a gente comparar um token que tem anos de vida, que já fez sei lá quantos mil por cento desde que ele nasceu e querer que a performance dele no ciclo atual seja igual à performance de tokens novos, que a gente ainda está no modo de descoberta de valor, entendeu? É óbvio que a simetria é outra, então o motivo pelo qual você está alocado tem que ser outro, tá? É, então, dito isso, aí cada um usa né, essa live e esses insights para decidir como é que mexem nas suas posições. Tá? Eu sou da posição de que eu estou re... reavaliando a posição de Matic na minha carteira. Já faz muito tempo né, que minha carteira se mexe e na hora de eu rebalancear minha carteira, eu não estou ajustando a posição de Matic. Porque para quem trabalha com carteira balanceada, você tem um percentual em cada token. Então, digamos que você tem cinco tokens, é, 20% em cada um. Aí um desses tokens dispara. Porra, sobe, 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 sobe. Ele vai ficar com muito mais que 20%. Aí, teoricamente, o que, que você faria? Você rebalancearia o excesso de lucro que esse token especial deu para ele se tornar 20% e os outros se tornarem 20%. Isso é uma das técnicas de uma carteira rebalanceada. Então o que, que eu não tenho feito? Eu não tenho mais rebalanceado o Matic. Porque a minha carteira performou, e como todos sabem, Matic já é praticamente uma stablecoin nesse ano, né? Fica ali em torno de um dólar. Tem um PEG melhor que o PEG de muita stablecoin, que se chama de stablecoin. E enquanto o Matic foi ficando para trás, eu não fui aumentando o aporte em Matic. Eu não fui rebalanceando. Eu simplesmente tenho uma posição e eu deixei essa posição lá e eu acho que hoje eu tô confortável com a relevância que ela tomou no meu portfólio que é uma relevância menor do que ela tinha no ano passado e eu vou deixar e eu vou deixar essa relevância lá simplesmente não vou mexer entendeu mas essa pessoal é a minha decisão tá é o que eu tô fazendo aí cabe cada um decidir o que vai fazer com esse conteúdo né como eu falei eu não tô aqui para dizer o que você vai fazer que vai te dar dinheiro ou que não vai te dar dinheiro porque isso é uma decisão pessoal de cada um no final das contas, tá? Então é isso, pessoal. Temos mais uns 10 minutinhos. Vou tentar puxar perguntinhas do chat, tá? É, eu não vou puxar perguntas de airdrop hoje, porque quinta-feira eu vou fazer a live de Easy. E eu quero falar sobre outros airdrops além de Easy também, tá? E aí a gente pode falar sobre airdrop lá. Aqui, pergunta do Fernando Binho, né? Fica perplexo porque as pessoas estão vendo outras redes, dando muita atenção para outras redes e menos atenção para a Polygon, sendo que tem um monte de coisa na Polygon e a Polygon funciona. E a resposta é muito fácil, Fernando. É porque os outros tokens estão subindo e o token da Polygon não está. Aí o pessoal troca né, de, de token porque fica com raiva. O pessoal quer token subindo. O gabuga lua, né, como a gente fala aqui. Aqui o NFM trocou as Matix pela esse é um bom exemplo, né, FM? Eu não, eu não duvido que a sua troca possa dar lucro, digamos assim. Né? Eu não estou aqui para criticar se isso vai te dar ou se isso não vai te dar dinheiro, não é o nosso papel. Mas isso é um exemplo de você trocar uma coisa que tem um fundamento por outra coisa que tem um fundamento completamente diferente. Se você fala de investir por fundamentos, né, Matic e Etena não são concorrentes. Né? Matic e Etena são projetos muito diferentes. Então, é, o motivo pelo qual você troca Matic por Etena, do ponto de vista fundamentalista, não faz muito sentido. Né? Seria trocar Matic por algum concorrente de interoperabilidade ou por alguma outra segunda camada, porque o motivo pelo qual você investiria em Matic, do ponto de vista fundamentalista, seria: quero estar exposto ao mercado de segundas camadas ou quero estar exposto ao mercado de interoperabilidade. E Etena vai trabalhar com stablecoin e yields maravilhosos. Né? É um projeto de DeFi, digamos assim. Então o que você fez foi trocar uma posição no mercado de segunda camada e interoperabilidade por uma posição num projeto especulativo de DeFi. Que pode dar bom, pode dar ruim, mas é legal entender né, qual foi a lógica dessa troca para que você possa considerar né, as consequências dela. É, quando o pessoal falou de rival. É, a gente já passou os rivais aqui mais cedo, não tem por que voltar nisso. Tem gente que está feliz e comprou uma tique. Aqui o Wesley falou que pode ser que performe no bear market. Pode ser que performe no bear market. Ou quando a gente estiver menos eufórico, sim, Wesley. Porque. É, quando a gente está muito eufórico a tendência é que coisas que não façam sentido se valorizem muito né muita meme coin muita coisa lá de ordinais e moedinhas coloridas e sapinhos e borboletas e macaquinhos e tudo isso as coisas se valorizam muito né coisas que prometem dinheiro são chamam muito mais a atenção né quando a gente está eufórico do que coisas que estão focadas em fundamento isso aí faz parte do nosso jogo né Alguém falou da Nier, né? A Nier é um exemplo de um projeto que pivoteou e pivoteou bem, tá? A Nier se deu muito bem com seu pivoteamento, ela saiu de uma concorrente da Ethereum para uma prestadora de serviços né? em hospedagem de aplicativo e em serviços de disponibilidade de dados e está se dando muito bem com a sua decisão, tá? Hum, outras perguntinhas. É, essa é uma pergunta relevante, né? Não sobre airdrop em si, mas sobre não ter airdrop no ecossistema Polygon. Talvez, cara, se o ecossistema da Polygon se movimentasse para dar airdrop, ele esquentasse mais. Só que é muito difícil um ecossistema maduro e estabelecido se movimentar em airdrop, né? Porque as coisas lá já tem muito tempo, os tokens já foram lançados, né? Ainda assim, talvez pudesse ter em algum momento uma campanha, sabe seria legal? quando for sair o token Pol e vai ter staking de Pol, cara faz uma campanha incentivada para as pessoas migrarem de Matic para Pol, colocarem em staking logo, ganharem algumas coisas, umas recompensas, entendeu? Isso poderia ser uma maneira interessante de dar uma acelerada, né? E Matic versus Cardano. Alguém até falou, né, cara? Como é que pode Cardano estar tá lá nos top 10 e Matic estar tá abaixo de Cardano? Sendo que Matic também é um projeto mais estabelecido, mais lentão, mais barriga mais barriga cheia aqui. E Ada, que tá há tanto tempo sem fazer nenhuma é, grande novidade, continua lá nos top 10. Isso é difícil de avaliar, Júnior. tá? É, Para mim tem muito a ver com irracionalidade de mercado. Eu, sinceramente, não entendo direito... É, como que Cardano consegue permanecer é, no, no ranking de market cap da maneira como ela permanece? É, Sim, a última grande atualização que eu acompanhei da Cardano foi o vazio fork. A gente até fez uma live aqui no canal com o embaixador da Cardano. É, tinha algumas novidades interessantes no vazio fork, mas no geral é, eu não vejo uma TIC evoluindo. Junto com o mercado. Eu Matique, não, eu não vejo Cardano. Eu não vejo Cardano evoluindo junto com o mercado. Cardano tem roadmap, Cardano tem propostas, mas Cardano não parece que faz uma leitura da direção geral do mercado e ela segue uma mentalidade própria, uma visão própria, uma ideia própria. Que, como os cardanistas de plantão acreditam, é uma ideia que vai se pagar no futuro, né? Eu hoje não consigo enxergar muito bem é, essa ideia, não faz muito sentido para mim, mas eu sou um cara muito pragmático, tá? E se no futuro eu começar a ver que essa visão deles está certa e todo mundo tá errado, eu vou ter que abrir uma live e vou ter que falar, galera, mudei de ideia e agora eu vi a luz e agora eu acho que os caras estão certo. É o que eu posso fazer, entendeu? Eu não faço questão de estar tá certo. Mas eu faço questão de ser sincero. Eu faço muita questão de ser verdadeiro quando eu falo alguma coisa, tá? É isso aí, turminha. Fechamos então o nosso estudo. Eu agora tenho que correr, que eu vou dar uma aula, tá? Pra galera da LEC, que é um curso de compliance em cripto, tá? É... Vamos manter aqui tudo atualizado. A gente vai se falando. Quinta-feira tem live sobre a Easy, tá? E é isso, turminha. Convidar vocês rapidamente. Não esqueçam de se inscrever em news.castacripto.com. Que é a newsletter gratuita do Casta, newsletter filosófica Pensa Cripto, onde toda semana ou a cada 15 dias, depende do meu fôlego, eu mando uma, um e-mail para vocês com reflexões sobre o mercado, ideias filosóficas, para a gente realmente pensar junto e levar vocês a pensarem, tá? Na última edição eu falei sobre staking e staking discutindo se era ou não era pirâmide, por exemplo. Vocês podem ler edições passadas, coloquei naquela newsletter dois documentários irados que complementam a newsletter sobre a vida do Charles Ponzi e a vida do Bernie Madoff, que são os dois grandes piramideiros do mundo moderno, né? O, o Charles Ponzi e o Bernie Madoff, para vocês entenderem melhor o que é uma pirâmide, tá? E por que, que eu não acho que re-staking é pirâmide? Então, esse tipo de coisa que a gente fica compartilhando lá, tá? Se inscrevam gratuitamente, façam parte aí desse movimento tecnofilosófico. Vejo vocês na quinta. Um grandíssimo abraço para todos e, como sempre. Bons ventos, pessoal!